E começou neste final de semana, em Novo Hamburgo, a 16ª edição do Festival Mercosul de Vôlei. O torneio teve início neste sábado na Sociedade Ginástica em Novo Hamburgo. Participam equipes do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, além do Uruguai e Argentina. Ao total, participam 17 delegações nas categorias infantil e infanto, masculinas e femininas. Os jogos seguem até amanhã. A premiação acontece na quarta-feira, às 14h30 da tarde.